dia sobrevivendo no meio do mato. E adivinha o que eu fiz? Tananana, uma fogueira! E hoje, vocês viram pela primeira vez a cozinheira Lane aqui no canal. Porque nós vamos pescar os peixes para cozinhar na fogueira. Foi para isso que eu fiz a fogueira. Eu vou usá-la para cozinhar durante esse 1 mês que eu tô sobrevivendo no meio do mato. Mas se ela apagar, eu vou acender de novo. Agora vamos pescar. Ah, mas Lane, você não tem vara. Eu vou construir uma usando esse graveto e essa teia. Vara pronta, vamos pescar. E 1 milhão de anos depois, finalmente eu consegui pescar 4 peixes, galera. Vamos botá-los para assar e comer. Peixes prontos, vamos comer.